A minha saudação efusiva ao lançamento e à própria campanha da Conferência Livre, Democrática e Popular da Saúde. Com democracia, com a participação do povo e com liberdade, nós avançaremos, como fizemos esses últimos dias, inclusive em defesa dos agentes comunitários de saúde, EDMIA, e também dos profissionais da enfermagem. Política para a saúde, assegurar a garantia do povo, direito do povo e o dever do Estado. Vamos nos manter firmes neste objetivo. Um abraço.